E aí, galera? Onde é que nós vamos? O que vamos fazer hoje? Vamos explorar. Vamos lá, Júnior. Fantasma. Vamos aonde, Júnior? Vamos explorar fantasma. Caçar fantasma. E aí, já? Tá pronta a tua arma? Não, mas nós vamos caçar fantasma. E aí, Caçar Yuri? fantasma. Vamos nessa então, galera. Vamos... Opa. Peraí, João. Tio, deixa eu falar uma coisa no teu vídeo. Pode falar, pode falar. Pode falar aqui mesmo. Não, fala aqui. Nós vamos caçar fantasma mesmo? Não é fantasma não. Na verdade nós vamos ver um barulho aí que tá acontecendo aí há alguns dias, né? E vamos tentar aí ver o que nós vamos conseguir achar aí. né? Exatamente. Vamos só... E aí, vamos nessa, vamos nessa. Vamos. Terminou tua arma aí? Não, eu quebrei. Falta o quê? Aí, ó. Vamos lá, 02. Tô. Dê pra mim, deixa eu coisa. Aí, ó. Meu, que medo. Olha, tio, minhas penas. Fala bem aqui. Deus, João, pai, vem isso daqui aqui. tá afiado. Fala bem aqui, João. Tio, olha aqui. Tá temendo? E aí, nós estamos indo aonde então? Estamos dando uma caçar caminhada. fantasma. É que, ó, não dá pra ver nada ali para cima, tem que cuidar. Escuridão total, escuridão total. Foi caralho que isso. Ó, e aqui o negócio hoje é só pros corajosos, ó. Temos hoje com o gigante aí com nós, ó. Né, gigante? Sim. Temos aí com o gigante e, ó, pra vocês verem aqui, ó, que a mata é completamente fechada, ó. Ó. Tudo escuro, ó. Só com a luz da câmera aqui, ó. É, vamos descer pra pensar. É. E vamos explorar aí, vamos ver o que nós vamos achar. Não. Peraí. Silêncio. Escutaram alguma coisa? Escutaram? Escuta. E aqui o barulho, ó. Pega uma pedra e taca lá, Yuri. Se tem alguém aí, pode sair. Não! Primeiro avisa, primeiro dá um tiro de avisa. Pergunta se tem alguém aí e tal. Tem alguém aí? Tem alguém aí? Parou. Escuta, parou. É bem aqui, mano. Se mexeu alguma coisa aqui. Ó. Vamos clarear aqui com a luz da câmera aqui, ó. Sai, você vai tomar... Olha aí. Galera, tá se mexendo. Acho que foi lá pra cima, galera. Acho que foi lá pro mato lá. Vambora. Vambora, vai. Vai. Aqui, ó. Foi aqui, ó. Aqui, ó. Foi aqui. Foi nesse mato aqui, ó. Sete soldados. Olha, ó. Vê se não é ali, ó. Aonde? Ó. Isso aqui é um rastro, cara. Alguém passou aí. Ó, Yuri. Alguma coisa passou por aqui, ó. 04. Ó, alguma coisa passou por aqui, ó. E entrou aqui, ó. Parece tipo de uma cabana. Esse 02. Hã? 02. tipo de uma cabana. Quem que tem coragem? Ó, olha só, parece uma toca, ó. Cara, isso aqui tá muito esquisito, velho. Dá uma olhada. Olha só, dá uma olhada. O 04 vai ficar de vigia e eu vou descer. Eu vou ficar Posso de descer vigia. aqui, não? Fica de vigia. Esse 02. Calma aí. Deixa eu ir na frente aqui, ó. Aí, vem com calma. Vem com calma. A área tá segura, vem com calma. Vem, 02. Quem fica de vigília? O gigante fica de vigia, o gigante. O 04 e o gigante. Cara, agora sim, ó, estamos entrando numa mata fechada, totalmente fechada. Não tem nada, não dá pra ver nada além aqui do começo aqui, só onde é que a luz pega, ó, pra baixo é tudo fechado. E nós vamos indo. Soldado. Fala, tem gigante. alguma coisa pra falar? Pode falar, gigante. Nós bora caçar... fantasma. Não, tá tranquilo. Não é fantasma, não. Na verdade, a gente nem sabe, porque a gente escutou um barulho aqui, ó. Escutamos um barulho pra cá. E vamos descer. Cara, aqui é um penhasco, cara. Quem que conhece essa região aqui? Quem conhece? Eu que moro aqui. Você conhece por aqui? Sim.
Tá aí. Um monte de cobra. Do quê? Um monte de cobra. Tá aí, tem algum barulho à noite aqui, às vezes ou não? Também? Quando- Olha só. Tá vindo um carro. Se esconde, se abaixa, se abaixa, se abaixa. Deixa passar. Deixa passar. Olha aí, ó. É aquele cara que passou por nós. É aquele lá, cara. Eu acho que eles estão tá seguindo nós, mano. Ó, quando ele passar de novo, pegar todo mundo e se jogar no chão, beleza? Tá, vamos descer mais um pouco, ó. Silêncio, calma. Ó, deixa que eu vou na frente aqui, ó. Ó, nós vamos até pra ver onde é que é esse barulho de água aqui, ó. Ó, cuidado aqui que tem espinho aqui, galera, ó. Espinho aqui. Ó, espinho aqui, galera. 07. 02. Espinho aqui. Ó, espinho aí, ó. Cuidado, vamos com cuidado. Quem que tá com o facão? Eu. Tá, vem aqui na frente e corta essas árvores aqui, ó. Beleza. Dá pro João? Não, corta aí, ó. Vai, corta aí. Dá licença, gigante. Essa aí. Cuidado, olha pra trás, não tem ninguém aí atrás. Dá licença aí, ó. Tá, fechou. Vamos com calma agora. Tá bom. Bora. Eu que tô. Aqui tem espinho, cuida. Cuidado aí, tira o espinho então. Eu usar o quadro. Vamos com calma. Deixa ele tá com o facão pra ir na frente. Tá, parou aí. Ó, mais um, ó, olha aqui, ó. Mais um rastro. Mais umas pegadas aqui, ó. Ó. Cara, e nós estamos se aproximando, cara. Ó, eu acho que eles estão usando essa trilha aqui que leva até lá embaixo, lá na cachoeira lá, ó, para tomar água, entendeu? Por isso que tem essa trilha aqui, ó. Ó. E agora, galera, vamos continuar seguindo a trilha? Bora. Vamos com calma. Quem devia ter vindo com o bote. Vamos com calma, galera. Ó, cada vez a água tá ficando mais forte, ó. Eu acho que é uma cachoeira ali, ó. Pera aí. Escutaram de novo? Sim. Cara, tá com medo, gigante? Gigante, fica quieto, gigante. Cara, tá muito esquisito isso aqui, mano. Tá muito esquisito isso aqui, cara. Ó, todo mundo aqui, ó, nesse limpo aqui, ó. Achamos um lugar seguro. Todo mundo aqui. Tá, galera, chegamos até aqui e o barulho aí cada vez tá ficando mais esquisito, né, 01? É isso aí. Estamos aqui na mata fechada agora. Entramos porque nós vimos rastro aí de pegada, escutemos o barulho e decidimos olhar. Nós viemos fazer uma caminhada, escutemos o barulho, rastro e viemos entrar. Agora estamos nessa mata fechada aqui em busca de podemos encontrar alguém. Tá aí, 02. A gente encontrou rastros. Olha só quanta pegada, ó. Pegadas. Tem muita pegada. A gente chegou até aqui, não vamos desistir. Nós tem cara aqui procurando nós. Cara atrás de nós. Lembrando, né, galera, que quando vier passar aí na rua aí um carro, a gente não tem que pegar e se jogar no chão, porque tem um... tinha ou não tinha? Tinha. Tava seguindo, né? Sim. Eu acho que o cara viu nós entrar aí e ele acha que tem alguma coisa escondida que nós vemos aqui, e aí nós pegamos e se escondemos, né? Ele pode estar querendo proteger alguma coisa que nós estamos perto dele. Alguma coisa que quem sabe ele escondeu, ou é algum tesouro, alguma coisa, não sei, mano, né, gigante? E eu tô percebendo que a lua tá cheia hoje, né? Tem mais essa, né, galera? E antes de nós, ó, quando nós entramos no mato, ninguém pensou na lua cheia, mano. Eu pensei. Entendeu? Ninguém percebeu, tá ligado? Capitão. Porque eu tô sempre atrás, lá atrásão. Ah, Porque eu tô sempre lá atrás. tu quer ficar mais junto? É. Vamos ficar mais juntinho então, vamos ficar mais junto. Você, ó, você, sabe por quê? Porque nós temos indo na frente pra conhecer o lugar. Tu não pode ir na frente, é perigoso. Não, porque eu tinha... Entendeu? O 04 ele é o nosso vigia aí, que tá com o facão, que tá liberando espaço. E ele tá o nosso vigia. Porque ele notou ali a lua, já dá pra saber que ele é o nosso vigia. Tá, galera, e aí, o que nós vamos fazer? Nós vamos continuar na trilha, vamos voltar. Vamos Ó, escuta. Estão vindo? É de carro. Eu vi um barulho de passo, tio, sério, sinceramente.
Por ali pra cima. Aí, tá vindo aí. Se abaixa. Silêncio, mano, silêncio. Passou. Eu jurei que ele tinha parado. Cara, eu acho que nós vamos vazar, mano. Eu acho que nós vamos embora. Não, vamos continuar. Não, vamos continuar. Viemos Nós até vamos aqui, embora, não mano. vamos desistir. Viemos até aqui, não vamos desistir. Vamos continuar seguindo a trilha, mano? Outro. Meu, mano. Cara, eles estão procurando, mano. Eu falei. Eles estão protegendo alguma coisa, cara. Tem alguma coisa aí que eles estão querendo proteger, mano. Viu alguma coisa ali pra baixo? Não. Outro, mano. Nossa senhora, velho. Mano, eu acho que nós vamos embora, mano. Não, chegamos até aqui. Mano, isso tá muito esquisito, mano. Tá muito. Ele parou, não vi. Parou, mano. Parou, mano. Tem mais um. Calma aí, mano. Vazar, claro, se não for. Mano, eu acho que nós vamos vazar, mano. Ó, Vamos. ó, desde lá de cima. Cadê o Yuri? Aqui. Não é que tinha alguém que parecia que tava seguindo? Sim. E, ó, e dentro eu vi Cara, isso Duas ou três Eu vi informações. passo aqui, ó. tá muito esquisito isso aí, mano. Tá demais esquisito, cara. Era pra ser Cara, eu acho que nós vamos vazar, mano. Era só pra ser uma caminhada normal, cara. Vamos continuar aqui, ó. Mas, mano, cara, eu nem sei como é que volta, na verdade, agora. Aí, mano, encontramos a água. Calma aí. Como é que nós vamos atravessar, cara? Que ajuda, capitão. Calma aí, Yuri. Nós vai 04, calma aí. Olha a água aí, ó. Pode ter tudo chão. Cara, eu falei que tinha alguma coisa. Ó, aquela trilha ali trazia até aqui nessa água aqui, ó. Aí quem sabe é pra tomar água, entendeu? Olha aí, ó. Ó. E nós estamos longe da cachoeira, né? A cachoeira que a gente gravou lá, o desafio lá da madeira pra atravessar, lembra? Estamos bem longe, mano. Ó, eu não sei, cara. Tem alguma coisa que tá cheirando mal aí, mano. Vamos continuar, capitão? Cara, agora eu acho que nós vamos voltar, mano. Nós vamos voltar porque esse aqui tá muito esquisito, cara. Tá muito esquisito, cara. Escutaram? Cara, vamos vazar. Vamos vazar. Vai. Vamos vazar, mano. Vai, 02. Vai, mano. Vai. Vai, segue o 04. Ó o cara, sai. Se joga no chão. Meu, mano, até nós sair daqui, cara. Vai, gigante. Vamos, gigante. 04. Vai, 04. Ó, o gigante caiu. Vai, gigante. Mano, essa trilha aqui é muito louca, cara. Ó, cuidado aí, tá? Que nós vamos sair na estrada. Cuidado aí. Meu, cara. Eu acho que aqueles caras lá largaram os cachorros agora de atrás, cara. Vai conseguir sair aí? Tá todo mundo seguro? Tá faltando alguém ou não? Não. Vou pouca sombra. Aqui, ó, gigante. Vai, gigante. Vambora. Vai. Vamos, cara, vamos, gigante. Acharam a saída? Tá todo mundo aí. Meu, cara. Deu aquele barulho lá, aquela hora lá, mano. Cara, e aqui, ó. Cara, eu não sei, aquele barulho lá tá muito esquisito, cara. O que é aqui? Aquela mata é muito fechada.
Não, essa aqui tem que ser de dia, cara. É muito fechado, velho. Não tem como entrar aí, ó. Não tem. Não tem, cara. Tá muito fechada essa trilha aí, mano. Tá até, ó, tá até cercado. Verdade. Vambora, vambora. Vambora. Vambora, agora vamos analisar as imagens, o vídeo aqui pra ver. Vamos olhar o vídeo pra ver se a gente consegue detalhar aquele barulho do que é, será. E aqui, mano, e aqui, ó, esse limpadão aqui, o que é? O carro passou. O carro passou por ali. Bom, galera, estamos aqui nessa área aqui que é mais segura um pouco. Mais limpo. É mais limpa. É, o 04 ele tinha comentado sobre a lua. Na verdade, é mesmo. Ó, é lua cheia, tá? É lua cheia. E quando a gente saiu, nós nem se tocamos com a lua. E começou a dar um barulho ali embaixo. E ficamos tudo meio assustado. E aí o pior é aqueles caras, né? Que parece que estavam seguindo e tentando proteger alguma coisa, né? Muito de carro, 02. muito de carro. Aqui nunca passa carro. E agora começou a passar assim. E de noite ainda. E bastante, cara. É e os esquisito. cachorros, não tinha cachorro quando nós E aquele passamos. barulho lá na sanga. Lá também, lá tava complicado, né? 01, Bora acabar esse vídeo? 02. É verdade. E aí, gigante? O que tu achou da aventura? Achei legal. Mas fala a verdade, tava com um pouco de medo ou não tava? Sim, tava. Muito medo ou mais ou menos? Esse daqui também tava. Eu? Sim, tu foi Eu não tava com medo, raspando queria lá na continuar. tua casa. E- Assim, ó. Só virou. Foi pra dentro de casa. Tá, vamos indo então, galera. E agora nós vamos olhar o vídeo e vamos tentar descobrir do que é aquele barulho. E a gente descobrindo, se a gente descobrir ou não descobrir o que é, nós vamos voltar com mais um vídeo aí. E vamos gravar de novo, beleza? E não esquece de se inscrever e deixar o like. É isso aí. Nós vamos ativa bater o 400 mil likes. E aí? Mas Vamos bater, né? É, vamos bater. Claro, aí se nós bater esses 400 mil likes, nós vamos fazer um vídeo pra descobrir quem que é, o que é a parte 2, pra descobrir o barulho, esse barulho aí que foi, que a gente ouviu, beleza, galera? Sim. Ativa o sininho também pra chegar mais vídeo nosso aí no canal. Aí pra vocês. Tá, estamos indo embora agora. Um pouco decepcionado, né? Porque não conseguimos identificar aquele barulho ali. Mas nós vamos voltar aí com essa aventura e vamos tentar descobrir, não é, galera? amanhã nós vamos voltar. De noite ainda. Amanhã ou outro dia, né? Amanhã é sábado. Não vai ter escola. Só que o interessante é que de dia não dá esse barulho, cara. É só de noite, mano. Nós já vimos algumas vezes, esquecemos de gravar, né? Pois é. Mas muito assustador aqui. E sem contar que ali tem uma casa abandonada logo ali em cima. Tá, olha só. Ali. Aqui ali. Olha só, galera. Vamos fazer o seguinte. Olha só. Próximo vídeo, mano. Próximo vídeo. Nós aqui do Esquadrão Caça Fantasma.